entrevista do dia. A entrevista do dia de hoje é com o Jacques Passamani, que é responsável pelo núcleo de fauna do Ibama. Muitas pessoas já perceberam um retorno de animais silvestres, tanto na zona rural como na área urbana. É um sinal do fortalecimento da consciência ambiental? Será que é isso? Mas como conviver com animais exóticos, assim como a capivara, por exemplo? Foi sobre essas dúvidas que eu conversei com a agente do Ibama, Jacques Passamani. Bom dia a todos os ouvintes da rádio. Eu agradeço muito o convite de estar falando para o pessoal que é ouvinte da rádio. E assim, eu vou falar um pouquinho daquilo que eu percebo ao longo da minha vivência, do que a gente vem observando de mudança na sociedade desde a década de 60, né, até a atualidade. Se a gente for falar de fauna, que é o assunto da nossa conversa, antes de 1967, a gente não tinha uma legislação específica que protegia a fauna. A partir de 1967, ou seja, 47 anos atrás, a gente passou a ter a primeira legislação que focava sobre a proteção da fauna. Essa legislação já foi o primeiro passo, né, de proteção à fauna. A partir de 1967, muita gente já sabia, né, que a caça não era permitida, que o cativeiro de animal sem autorização não era permitida, né, mas ainda assim muita gente continuou praticando, né. Com isso houve a necessidade de aprimorar a legislação de proteção à fauna, e no ano de 1998 foi editada a Lei de Crimes Ambientais, né, que é aquela lei que todo mundo conhece, que é crime caçar, que é crime manter animal em cativeiro, que é uma legislação que é o maior ganho que a gente tem de proteção à fauna, é a Lei de Crimes Ambientais. Bom, a partir daí, o que a gente percebe é que, de uma maneira geral, a sociedade ela vem se moldando, né, em seu comportamento para a questão de deixar a caça de lado. A legislação, essa Lei de Crimes Ambientais de 1998, ela realmente foi um divisor de águas. A partir de então, ela passou a criminalizar, né, quem era pego praticando caça, quem era pego com animal em cativeiro sem autorização, né? E a sociedade, de uma maneira geral, começou a mudar o seu comportamento, né? Associado a essa alteração de legislação, a gente também tem a legislação de proteção à flora, né, que protege as matas de uma maneira geral. Então, quando a gente juntou o efeito das duas legislações, aquela que protege os animais e aquela legislação que protege a flora, ou seja, que não deixa desmatar, né, a gente, a partir da década de final da década de 90 e a partir dos anos 2000, a gente tem percebido, né, uma chegada maior de animais, né, no entorno, principalmente de propriedades, tá? Muitos desses animais que são ameaçados de extinção, né, são animais que têm uma ocorrência natural que já não é em grande quantidade, mas a gente tem observado que aqueles animais que são animais ameaçados de extinção, eles estão com as populações aparentemente melhorando. Pelo menos isso parece ser uma notícia razoável. A gente tem o desmatamento reduzido, a gente tem programas de recuperação florestal, né, sendo desenvolvidos no estado, né, e a gente tem, em alguns casos, uma aparente melhoria na condição de algumas espécies ameaçadas de extinção. É como se fosse um retorno que a gente já tem visto aí em algumas cidades, o retorno de alguns animais. A gente pode dizer que alguns pássaros, né, alguns animais estão retornando, de fato? Sim. O retorno de animais, principalmente nos aglomerados urbanos, nas cidades, nos vilarejos, isso realmente é o efeito, né, da redução da caça, da redução da captura, do aumento da consciência da população, entendeu? Esse efeito, ele está trazendo esse tipo de benefício, né?
Agora, em algumas regiões a gente tem percebido a ocorrência de outros animais que não são tão comuns em cidades, né? Nas áreas, principalmente nas áreas rurais. Além desses animais que a gente percebe nas cidades, que todo mundo já observou, o retorno deles para o ambiente urbano, a gente tem observado um aumento na ocorrência de animais que são pouco comuns, né? Como alguns animais ameaçados de extinção, né? A gente tem percebido um aumento na ocorrência de registro desses animais, né? E isso também pode ser reflexo dessa política de melhoria da cobertura vegetal, de redução de caça e de captura de animais, né? Que pode estar ampliando as áreas de ocorrência desses animais, eles podem estar aumentando suas populações, né? Então, isso pode ser uma boa notícia. Né? E uma interrogação, então, nesse processo, principalmente aqui na nossa região, seria o muriqui, que é conhecido também como mono carvoeiro, né? É um animal que hoje já foi comprovada a existência dele aqui no Caparaó. Sim, sim. O muriqui, ele tem no parque, né? No Parque do Caparaó, já ficou comprovada a ocorrência dele na região do Parque do Caparaó. É o maior primata das Américas, né? Talvez seja um dos animais mais importantes que a gente tem no estado do Espírito Santo, né? Não dá para dizer que é o mais importante, porque todos são muito importantes, mas é um dos mais importantes. Tem uma população reduzidíssima, né? A população de muriqui hoje está reduzida a pequenas populações na região de Santa Maria, Santa Leopoldina, Santa Teresa. Uma população que tem ocorrência no Parque do Caparaó, uma população conhecida, e uma população também conhecida em Afonso Cláudio, né? Essas três populações colocam o estado do Espírito Santo como um importante celeiro desse animal, né? A gente sabe que também tem o muriqui em Minas, né? Mas o Espírito Santo realmente ele tem uma importância muito grande, né? na ocorrência dessa espécie, que talvez, no meu entender, é o animal mais emblemático que a gente tem no estado, né? E medidas de proteção a esse animal são importantes. O poder público ele precisa realmente virar os olhos para essa espécie, né? Porque é um animal que está com a população com um número de indivíduos baixo, né? Um risco de desaparecimento real, né? E uma medida precisa ser tomada para tentar conter, né? O declínio da população e tentar voltar, né, a população para uma situação melhor, né? Sem contar com o fato que quando se investe em proteção de uma espécie chave, como é o caso do muriqui, você está protegendo tudo que existe na floresta que o animal ocorre. Então, na verdade, é uma medida de proteção a uma espécie, mas que ela acaba abrangendo todas as espécies de animais e vegetais que ocorrem naquela área. E aí vem de paradigma com a lei, né, com esse retorno dos animais, tanto na zona rural como na zona urbana, né, uma mudança, mas que infelizmente a gente tem alguns problemas ainda, algumas ocorrências ainda. E tem alguns animais que aumentaram demais a sua população, como é o caso daqui da nossa região da capivara. O que pode acontecer nessa situação? Muitos agricultores estão realmente identificando essa intensidade das capivaras aí na região. Bom, a capivara já talvez seja um cenário, né, do que a gente fez no passado, né, e o que essa estratégia de redução de caça, essa estratégia de redução de desmatamento, o efeito está chegando. Quando a gente promove um grande desmatamento, como aconteceu numa parte dessa região daqui, da área do Caparaó, a gente tem alguns efeitos, principalmente sobre os predadores de topo de cadeia, né? Então aqui a gente tem muito pouco predador de topo de cadeia, né, que seriam os animais capazes de pegar a capivara, né, predar a capivara para controlar a população. Então, os controladores naturais dessa população, eles não existem ou existem em quantidade muito pequena na região.
Então, o que que acontece? Se você não tem o predador e se você tem fartura de alimento para capivara, é de se esperar que a população dela vai crescer. Bom, daí vem alguns problemas associados a isso, né? A gente tem basicamente dois grandes problemas associados ao aumento da população de capivara, né? O primeiro problema é a perda de área cultivada, né? Ou seja, ela vai causar um prejuízo, né, a uma área cultivada de um agricultor ou de alguns agricultores, né? O que é um problema sério, né? E que tem que se, junto com os órgãos de proteção da área onde está acontecendo o evento, Secretaria de Agricultura, Secretaria de Agricultura, Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Saúde do município, começar um projeto, né, para identificar o problema e começar a fazer propositura de medidas, né, para redução, né, do impacto do dano gerado. E uma segunda questão, né, também tão problemática quanto a questão da perda de área de cultivo, é o problema de saúde pública, né, com os casos de febre maculosa que a gente tem, muitas vezes ligados a populações de capivaras, né. Nesse segundo caso, quando identificado o problema, né, e identificado que a origem do problema é a capivara, as medidas têm que ser adotadas, né, e normalmente as medidas são de retirada do animal com extermínio do animal, né. E aí, assim, quando você vai propor a retirada e o extermínio do animal, talvez uma parcela da sociedade, né, não ache tão conveniente essa medida, né? Então ela tem que ser feita a várias mãos, né? Por isso que tem que haver o envolvimento da Secretaria de Saúde Municipal, por isso que tem que haver o envolvimento da Secretaria de Meio Ambiente Municipal, por isso que tem que haver o envolvimento da Secretaria de Agricultura Municipal. Esse pool de instituições, eles têm condições de fazer uma proposta para minimizar o impacto social que vai ter, né, a retirada e até mesmo um possível extermínio de populações desses animais de algumas regiões. Bom, Jacques, eu acho que foi muito assim, acrescentou muito, principalmente para o homem do campo, que ouve sempre a gente todos os dias, essa questão da consciência ambiental e ao mesmo tempo dessa nova fase, pós-consciência, né? E agora que é o caso da capivara. Eu queria te agradecer por essa participação, porque eu acho que o importante é preservar essa região, é uma das regiões mais importantes aí, né, do Espírito Santo. Então acho que a gente está no caminho certo. Eu acho que a gente está no caminho certo. Eu também acho que aqui é talvez uma das áreas de rara beleza que a gente tem no estado. Eu acho que os investimentos em proteção, os investimentos em conservação, né, são importantes. Eu acho que a participação social na proteção e na conservação, tanto da flora quanto da fauna, também são importantes, né? E eu acho que assim, as pessoas elas têm que procurar se envolver mais no processo decisório, né, de ações, né, porque o poder público precisa de ajuda nessa hora, né? Ok, Jacques, queria te agradecer então a participação. Muito obrigado, agradeço a todos e uma boa manhã para vocês.